Sim, Bertão, 1.000 carteiras assinadas, não é qualquer coisa. É pouco perante 14 milhões de desempregados, mas não é desprezível para a necessidade de você gerar emprego. É um crescimento econômico, né, pouco também gradual, mas um crescimento econômico, que é melhor do que decrescimento ou recessão. E um controle da economia. O ministro Meirelles tem muita competência, muita habilidade, um homem de experiência, um homem que tem respeito do mercado internacional, mercado financeiro. Então, estamos agora num dilema político. A crise é política, né? Política é institucional. A denúncia é séria, ninguém desconhece. O desfecho, eu tenho dito, não pode fugir da Constituição. Desfecho dessa crise, se fugir da Constituição, nós seríamos uma republiqueta de banana. Nós já fizemos uma brecha no impeachment de Dilma Rousseff, a brecha da questão da elegibilidade, não retirar de, como estava no texto constitucional, a inelegibilidade por 8 anos. E ao manter daquilo, foi um jeitinho brasileiro. Agora, num caso mais grave como agora, que é uma sucessão, eu penso que nós não podemos encontrar atalhos. E o atalho está sendo buscado pela oposição, pela esquerda brasileira, PSTU, PCdoB, PT. Eles não estão se dando conta de que isso pode ser um tiro no pé. Eles estão imaginando que o Lula, eles não possam eleger Lula. Primeiro, é um mandato tampão. Segundo, mas pode eleger Bolsonaro. O risco existe, a gente não pode descurar isso. Eu procuro, ontem a menina da BBC foi lá me entrevistar, quando saímos, eu disse assim, a minha preocupação é esse risco de um aventureiro, um discurso absolutamente demagógico, né? Vim com essa questão e dizer eu sou aí. E esse momento é um momento que se presta a essa disputa, ou seja, um cara da direita com Bolsonaro, um cara da ultra-esquerda com outro discurso de esquerda. Então, o país, eu acho que nesse momento, ao citar o nome dele, eu estou apenas dando como referência a um processo que já vem caminhando, não é? Já vem caminhando, é só você acompanhar as redes sociais.